Temporada 2 foi lançado também, está muito legal também, então assista, está na Netflix. É, no Amazon Prime tem a Cosmos, né, cara? Tem a Cosmos Mundos Possíveis, que é a última agora, e tem a penúltima também. E a de 1980 você acha no YouTube, então só aí, ó, tem três Cosmos para você assistir, Challenger e Mars. Só aí já tem cinco séries para você assistir. Filme, cara. Rosalind, Apolo 13, eu adoro Armageddon, Impacto Profundo, são filmes assim, bem interessantes de se ver também. Gravidade, Interestelar, Estrelas Além do Tempo, Perdido em Marte, que mais? Ah, cara, qual o último homem? O primeiro homem, né? A história do Neil Armstrong pisando na Lua. Eu gosto do Stephen Hawking também, né? A teoria de tudo. Então, cara, é muita coisa. Muita coisa mesmo que você passa aí mesmo assistindo, se quiser, tá? Ah, é. O pessoal ainda gosta do The Expanse, tá? O pessoal mais radical gosta do Dark, né? Que tem um negócio mais da viagem do tempo. O The Expanse é legal. Salvation é bem legal, pelo menos no começo. O Salvation é bem interessante, porque tem um cara ali que é o Elon Musk. O cara é o Elon Musk. Então é muito interessante ver. Também, tá? Eu só tô colocando aqui várias, ó. Várias. Dá pra ver de Alcântara o quê, rapaz? Se bem que esse é lançamento polar, né? Será que ele passa por cima do Brasil? Pode ser, hein, cara. Sérgio, você gosta de anime? Não sou o fã número um de anime, tá? Aí, talvez seja muito bom e tal. É porque assim, né, cara? Eu nem gosto muito de falar disso, porque é mais pelo gosto, né? Da pessoa, né? Tem gente que adora um Dark, por exemplo. Eu, particularmente, não me pegou, entendeu? Então, começa a ficar tudo muito complicado e não sei o que. É o primeiro homem, né? O primeiro homem é sobre a história do Neil Armstrong. Foi isso que eu falei, é isso mesmo. O primeiro homem não é sobre a Apollo 11. É a vida do Neil Armstrong antes, né? Antes dele ir pra Lua. Conta muita coisa antes, que é muito legal até. E a ida dele pra Lua. O pessoal é bem lembrado do Santiagão, tá? O pessoal assiste o Jovem pensando que vai ver a história da Apollo 11. Não. Para você saber a história da missão Apollo, tem Apollo 13, né? Luiz Baiense mandou 5 aqui. Obrigado, Salvador e Lauro. Manda um abraço para o amigo Luiz Enil. Um abraço aqui, Luiz Enil. Centro de Estudos de Astronomia de Jaú. Grande abraço aí. Obrigado a todos. Luiz Enilson, eu falei alguma coisa errada? Vai ter rato hoje? Vai. Elon Musk é o mais rico do mundo? Cara, eles têm uma disputa ali, né? O Bezos passa o Musk passa o Bezos, né? Então, eu, pra falar a verdade, cara, não acompanho isso. E outra coisa, cara, o que eu ia falar? Pensei que vai começar aqui já. Pouco importa, cara, porque é tanta grana que esses caras têm que, entendeu? Ah, bem lembrado aqui, ó, Star Force. Só que Star Force, o cara pra ver Star Force, ele tem que entender um pouquinho do panorama ali global. Tá começando a transmissão aí no SpaceX, então com isso a gente já vem aqui, já fecha tudo aqui pra economizar aqui minha rede. Ah, eu não falei, né? Passem lá na spatialdaystore.com. Cara, eu acho que tá faltando só duas miniaturas agora, tá? Então, ó, aqui você tem as miniaturas. Falcon 9 de 1 metro. Falcon 9 de 70 milímetros. O Rover Curiosity, que é bem lindo, tá? E a cápsula Crew Dragon. Eu vou colocar aqui o Falcon 9 de 70 centímetros pra você, ó. Vem duas camisetas, duas canecas e um pôster, tá? Tá bem legal mesmo, tá? Tá bem legal mesmo. O pessoal tem gostado muito. A qualidade tá ótima, tá? Ó. É muito bem detalhado. Essa aqui é um pouquinho menor. Ela tem 70 centímetros só. Então,
Passem lá, spacedaystore.com. Fora isso, tem todo o resto aqui esperando por vocês lá. Estamos aí. Ah, o tempo hoje tá legal, hein? Hoje tá legal. Hoje tá legal. Já gostei de ver o céu azul. Tá? Já gostei de ver o céu azul. Tem impressão 3D do SM9, né? Não, não tem ainda. Cara, temos 4 modelos só. Falcon 9 de 1,70 m, o Rover Curiosity e a Capcom Screwdriver, tá? Estamos trabalhando em outro. Mas o que a gente faz? A gente imprime, a gente testa, tá? Pra ficar um negócio legal pra você. Beleza? Por que os homens mais ricos do mundo estão brigando pelo espaço? Primeiro, eles não estão brigando pelo espaço, cara, tá? Não é, eles não tem briga entre eles hora nenhuma, tá? Eles viram que o espaço é um negócio muito lucrativo. Existe uma área aí chamada Space Business, tá? O cara ganha muito, ele gasta muito dinheiro, mas aí não é problema para esses caras, porque eles têm grana para gastar. Mas eles ganham muito dinheiro quando eles lançam satélites e tudo mais, tá? Ganham aí o Elon Musk, quando é um booster novo, né? Na casa do 100zinho, né? 100 milhões de dólares. E quando é um reutilizável, metadinho, 60 milhões por aí. Então, é um negócio que tá muito legal. Cresceu muito, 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 muito depois do... Ah, o Thiagão tá falando aqui, ó, que provavelmente pode passar sobre a Amazônia, mas cruz, tá? É, ó, a balsa tá aí, o tempo tá bom na balsa também, o mar tá flatzão, tranquilo. É, então o PIB da Índia cresceu muito depois que ela começou a entrar no Space Business, que é onde o Brasil deveria entrar. Brasil, na minha modesta opinião, deveria investir em um lançador pequeno, tipo Electron, e entrar no lançamento de pequenos microsatélites, tá? Grande Zac mandou cincão aqui, manda um abraço pra galera do Ceará que tá ligada sempre nos peixes bem. Um abraço aí pra galera Fortaleza, Ceará. Durante o meu doutorado, caixa d'água. Se tiver algum aí assistindo, grande abraço a todos, Prezi, Martim, Pedrinho, toda a galera lá que morava comigo, show de bola, tem um carinho muito grande aí por todos aí do Ceará, grande abraço. Tem briga sim, tem briga não, cara, os caras não brigam não. A briga, cara, se tiver é uma briga assim, mais de facada. Starlink tem 10 Starlinks e 133 de outro tipo de satélite, tá? É, República dos Caixa d'Água, lá na Lightning. É isso mesmo. É no nome da República. É possível os satélites chocarem. Cara, é. Colisão de satélites no espaço não é um negócio nem lá muito raro. E pode acontecer, cara, pode acontecer, tá? Eu não falei os eleitos não, Luan? Acho que eu falei sim, hein? Os eleitos, claro. Legal. Aliás, falando dos eleitos, sabe o que é legal do Brasil, ó? Esse aqui, os primeiros eleitos, esse aqui é um vídeo. Vai querer que ordem que você vai ver, porque vai clarear muita coisa pra você, tá? Eu acho que hoje vai. É, Gabrielzão. Acho que hoje vai, cara. O céu tá bonito, o tempo tá bom. Faltando aí 8 minutos pro lançamento. Estamos aqui no aguardo, tá? Snipers de Macapá, um abraço. Eduardo Senna mandou 2, manda um abraço para o Clube Barreirense de Aeromodelismo aí, ó, show de bola, tá aí um negócio que é muito legal, que é o tal do aeromodelismo. Admiro todo mundo que faz isso, porque é um negócio complicado.
Já falei sim. Para quem tá chegando agora aqui na live, esse lançamento é um lançamento marcante, porque ele vai bater o recorde do número de satélites lançados pela primeira vez. Vocês viram a chuva lá no fundo, né? Então vamos acelerar aí para lançar esse negócio logo, cara, que a chuva tá vindo. O recorde atual é da Índia, com 104 satélites lançados. E hoje, se tudo correr bem, a SpaceX pode quebrar o recorde lançando 143 satélites. 133 satélites, mais 10 de Starlink, tá? Hoje é 143. Vocês viram lá no fundo, né? Tá feio pra caramba o tempo. Então, acelera esse relógio aí, cara. É possível que tenha bombas nucleares em órbita? Eu acho que não tem. Tem previsão do Delta 4 Heavy? Eu não sei se tem alguma coisa aí, não. Corpo disponível no Brasil. Horário hoje, meio-dia. Falta aí 7 minutos. Vocês estão vendo o relógio ali, né, cara? Tá, assim, tá. Caso um foguete desse exploda, de quem é o preju? Se o foguete explodir, a culpa é da empresa que está lançando. Então existe um seguro para as empresas donas dos satélites, tá? A culpa, se explodir na hora do lançamento, a culpa a SpaceX, ou a empresa que for, vamos pegar a SpaceX aqui hoje, né? O trabalho dela termina na hora que os satélites são liberados. Até o momento do satélite ser liberado, qualquer coisa que acontecer é responsabilidade da SpaceX, tá? Opa, o Valdo aqui, ó, fez uma pergunta legal. Perguntou se tem algum satélite brasileiro para ser lançado esse ano. Tem o satélite Amazônia 1, que foi feito pelo pessoal do Link. Vai ser lançado pelo PSLV, pelo dia 28 de fevereiro desse ano. E muito provavelmente eu vou fazer uma live com a galera do Amazônia, tá? Então, tem sim satélite brasileiro, construído pela galera do INPE, tá? Pela galera do INPE. Falcon Heavy esse ano. Cara, Samuel, existe a programação de até junho ter um lançamento do Falcon Heavy, tá? Mas a gente sabe como que é, né? João Pedro, queria fazer alguma faculdade relacionada com astronomia. Cara, tem a própria astronomia. Na UFRJ no Rio de Janeiro, na USP em São Paulo, tem astronomia em graduação. Ou você faz a faculdade de física, aí tem no Brasil todo praticamente. E depois você faz um mestrado em astronomia e depois um doutorado. A carreira de astrônomo, ela tem que seguir ali uma carreira acadêmica que a gente fala. Então, você faz a graduação, faz seu mestrado, faz seu doutorado, você vira pesquisador, você pode virar professor, você abre um leque de coisas para você fazer, tá? Cru 2 é em março, né? Cru 2 é em março. Aqui, ó. Já adianto que astronomia é um curso pra maluco. O raio... Aliás, eu queria aproveitar aqui a audiência agora, cara. Uma jornalista lá no Twitter, a Mariana, ela escreveu ontem falando da rocha lunar que tá lá na sala do Biden, né? Que ele pediu pra trazer um pedaço da rocha lunar. E ela escreveu a pedra, tal, tal, tal. E eu fiz uma brincadeira com ela. Então eu quero deixar claro aqui pra todo mundo. Quando eu vejo escrito pedra, eu sempre brinco que é rocha. Então, Mariana, aí, ó, um salve pra você. Eu não tenho problema nenhum com isso, tá? Se alguém te ofendeu por conta disso, a pessoa não merece ser geóloga, tá? Porque o geólogo sabe que é uma brincadeira que a gente faz. Então, eu fiz de brincadeira lá no Twitter. Eu falei lá, rocha, pessoal, porque é uma brincadeira. Eu sempre faço isso e eu até brinco que eu, ó, vou falar pedra agora pro pessoal. Então, um grande abraço pra você, fica bem aí. E não tem nada disso não, tá? No meu caso, não me incomodou em nada. Mas você sofreu algum tipo de hate por conta disso, bestas pessoas que fizeram isso com você. 2 minutos e 50 pra eu saber, tá? Vai ter lançamento pra Marte esse ano? Não. 2021 não tem lançamento pra Marte. Lançamento pra Marte é a cada 26 meses, tá?
Fan 9. 2 minutos e meio ali, né, pro lançamento. Vamos lançar logo que antes que a nuvem chegue. Antena Starlink é muito cara? A antena tá na faixa dos $600, se não me engano, tá? Renzo, não sei quanto que ela vai custar no Brasil, tá? É, o Fraser Ken do Universo Today, ele fez um unboxing outro dia, tá? Foi muito legal até. Ó, segundo quadrimestre tem o NROW 82, é o único Delta Raptor. Valeu, Thiagão. Lá de Vandeira, lá de Vand. 1 minuto e 50 para o lançamento. Vai, filhão! Kainan Vieira, no que esses satélites podem ajudar? Cara, ali você tem satélite de todo tipo, tá? Basicamente, a maior parte deles é de imageamento da Terra. Então, eles ajudam em monitoramento de queimadas, desmatamento, questões de quando tem inundação. É, deve ter algum satélite que vai testar comunicação também. Então, tem várias coisas, tá? Rodrigo Querido mandou cincão aí, obrigado, garoto. 1 minuto e 20 para o lançamento. Rodrigo Medeiros Maia. Sérgio, que é aquele rendezvous no Kerbal? Aquele lá foi legal demais, né, cara? Foi legal demais, cara. E para quem não viu, vai lá no canal do Jovem Nerd, o Nerd Player Último. Eu participei lá brincando de Kerbal com o Azaghal e com o Alexandre. E foi muito legal, cara. Muito legal mesmo. 50 segundos pro lançamento. E, cara, vou até dar um. Vou dar um bastidores aqui. Nós gravamos por horas aquilo ali, cara. Por horas. Eu estava quase desistindo. Falando, não, vamos lá, né? Vamos lá. Foi muito engraçado, cara. E outra, né, cara? A edição do Gaveta é muito foda, né, cara? Então aqueles peidinhos que ele dava no foguete ali foi sensacional. 30 segundos. 30 segundos para o lançamento Electron, ia falar, ó, saudade do Electron, hein? O Falcon, o computador já sumiram. Vamos lá, 15 segundos para o lançamento. Atenção na contagem, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ligo, parti! Ai, filhão! As nuvens atrás! Ai, Falcon! Olha que bonito o sol iluminando ele, ó! Vai, Falcon 9! Rasgando os céus da Flórida! Coisa linda! O Falcon 9 subindo lindamente! Hoje tá nublado, hoje tá difícil o Falcon 9, hein? Mas tá subindo, tá indo lindamente. Lançou na hora certa porque a chuva tava chegando. Vai, garoto. Partindo lindo. Daqui a pouco vou passar pelo Max-Q. Máxima pressão aerodinâmica sofrida pelo foguete. Tá chegando. Vai, o Falcon 9. Hoje tem muita nuvem no Kennedy Space Center. Mas tá, olha aí que imagem linda do Falcon 9, atenção para passar pelo Max-Q. Máxima pressão aerodinâmica, tá chegando, olha a coifa como ela é grande, hein, cara. Max-Q passado, essa coifa ela é maior do que as outras, né, em largura, né, Thiagão? Coisa linda, ó, os 9 Merlin queimando a pleno vapor, olha que imagem maravilhosa. Tá aí o Falcon 9 subindo para quebrar o recorde. Hoje é dia de recorde. 143 satélites carregando ali o Falcon 9. 5 toneladas indo para a órbita da Terra. Olha aí que coisa linda. Aliás, eu vi uma transmissão de um cara em 1900 de... Uma das primeiras aí do Titan 2, que era um míssil, na verdade. Na hora que chega essa hora aqui, o cara fala assim: e olha lá, a curvatura da Terra não existe perfeita. Então tá aí, ó, a Terra redondinha pra gente, e o Falcon 9 rasgando. Atenção pra cutucada, e olha o lançamento hoje, ó, ótimo pra colar.